Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world, I'm turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me. 'Cause I'm having a good time. Shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Sonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. 'Cause I'm having a good time. Don't stop me yes, now. I'm having a good time. I don't wanna stop at all. La-da-da-da-da. Fala Largos! Sejam bem-vindos aqui para mais um vídeo. Eita! Ai, caralho! Caralho! Eita! Ai, adoro minha cachorra. Nossa! Ela me machucou sem querer. Cabelo jogando bomba da guerra, que delícia. Pera aí, só um lugar. É nóis, Largos. Sejam bem-vindos aqui para mais uma live fucking stream. É nóis então, caralhudos. Ai, deixa eu ativar o Chrome aqui nessa porra.
Nossa, suei agora. Tá aqui o pariu. Mano, cada vez mais essa porra tá ficando distante. Desse, desta maneira. Yes. Ai, ai. Se eu deixar aqui, não vai ficar muito bom. Eu acho. Deixa eu ver aqui. Só um minuto, estou configurando. Configo fucking run. Piroca é outra. Pô, vou ter que jogar dessa distância. Yes! Meu Deus do céu. Agora sim, fera maligna. Agora sim, vamos começar o oco. Oh yeah. A gente tem que configurar tudo antes. Aí, vamos desta maneira. Yes. Nossa, também não ficou um pouquinho distante também. Só um momento. Agora sim, fera maligna. Com um olho. Pera aí, irmão. Ai, desse lado não dá. Se eu botar aqui. Acho que eu vou botar. Desse lado, será que rola? Vai ter que rolar, meu irmão. Pera aí. Pingando de suor nessa porra. Ai, caralho. Ah, agora foi melhor. Agora foi bonito. Yes! Bem melhor nessa posição. Caralho, estou suadão. Quem quer me lamber? Agora sim, meu. Menor brabo. Moleque feroz. Sejam bem-vindos a mais uma live. Deixa eu pegar água rapidão, porque senão não vai dar. Tomei banho. Se não tivesse tomado, tava fudido. Deixa eu só ligar o jogo aqui. Rapidex. Minutinho, porra. Vocês são chato pra caralho. Pode esperar um minutinho nessa porra? Vem comer meu cu aqui então. Começar, segura o cu aí. Nem liguei o ar pra não pegar ruidinho pra vocês. E aqui tá fazendo 40 graus assim, ó, tranquilão. Porra, agora que eu não sei qual. Isso aqui não é.
maior emulador que eu tava jogando nessa porra. Fudeu. Tem que testar todos os 40. Ah, vou ter que configurar o controle de novo. Mentira. Se eu tiver que configurar, fudeu. Aí fudeu. Puta que pariu. Fudeu pra caralho. Ah, não configurar não. Só botar a pica no cu e rodar. Do jeito que vocês gostam. Agora vai, meu consagrado. Agora vai, moleque brabo. Moleque bom. Fudeu. Tá indo pra frente só. Não tem explicação pra ir pra frente sozinho. Vai tomar no cu. Deixa eu colocar o jogo pra vocês verem. Porra, mano. Cacete. O que que eu tenho que fazer pra melhorar essa merda do caralho? Ah, vai dar o cu, câmera. Ah, por que que você não vai dar o cu? Só um pouquinho. É rápido. Ah, vai dar o cu. É rapidão. Dói nada. Ah, vai tomar no cu. Fica, Satanás. Lilás. Que porra é essa? Ah, o R1 tá aparecendo. E ali é o quê? Porra. Agora eu vou ter que configurar essa merda. Caralho. Só dá merda, mano. Vai tomar no cu. Mano, não faz sentido nenhum ir pra frente sozinho. Mas nenhum! Porra! Toda vez que eu vou jogar, tem que ir pra frente sozinho. Não, mas é toda vez. Tem que configurar toda hora. Enche a porra do meu cu de leite. Enche o saco esse caralho. Vou configurar tudo de novo essa merda do caralho. Olha só que pica no meu cu. Entra na minha casa, fala, entra na minha vida, porque não queima tudo, eu não tô precisando de nada, eu moraria tranquilamente debaixo de uma ponte. Quero apenas comer capim, porque pegar AIDS é o meu maior. Ah, vai tomar no cu. Olha só. Up, tá, você aperta o botão. Tá, aí tá escrito. Aperte o botão para prosseguir. Ok, aí aperta up. Não vai. Caralho. Ah, meu Deus do céu. Por que tu não vai? Só me explica assim. Só me explica. É igual quando você pega a mina que não quer dar. É igual. Você leva ela pra sair, leva pra jantar, na esperança de comer o cu daquela desgraçada. Mas se ela falar assim antes, olha, eu não vou te dar hoje. Caralho, você não terá esperança. Mas não! Você tem que ficar tentando apertar o botão, e ele não funciona! Caralho! Tá maligno, tá maligno! Queres apertar, caralho.
explica. Salve VHR Game, do duas Dolitas. Compra um house com esses R$2. É, mas tudo que tu doa, 60% vai pro YouTube. Oh, yeah. Então, na verdade, você tá me dando, sei lá, quanto que é 60? 40% de 2 conto. Eu não sei, não sou muito bom em matemática. É só esses únicos dois botões que tá de putaria com meu cu. Com a minha cara. É esses únicos. Porra. É pra cima e pra baixo que tá de putaria comigo. Pra esquerda e direita fun... Tá, não funciona mais. Esquerda e direita agora é ir pra cima. Que legal, hein? Caralho, agora sim, hein? Porra. Caralho. Agora sim. Antes tava mais ou menos, agora tá mais tranquilo. Desculpa aí. Explica que você não quer funcionar. Não é o botão que tá ruim. É esse caralho desse emulador. Bugado do cu do caralho. Vai ficar até funcionar. Eu não tô com pressa nenhuma. Vai ficar aí até... até eu trabalhar no outro dia. Fico até 2 horas da tarde, não tem problema nenhum. Tá tranquilaço. Tô nem exigindo velocidade. Vai no teu tempo, camarada. Vai no teu tempo, meu camarada. Tá de boa. Tranquilão. Teu time, teu tempo. No teu tempo, meu camarada. Aqui tá tranquilão. Tranquilão, tranquilaço. Por mim eu fico aqui, não tem problema nenhum. Vai no teu tempo. Se eu desmaiar é porque o líquido do meu corpo acabou. Não tem mais. Na moral, tá acontecendo alguma coisa. Se vocês puderem me falar o que, que tá acontecendo, não é possível. Não é possível. Ó, são 4. Pra cima, pra baixo, pra esquerda, pra direita. Aí eu boto pra cima. Show, funciona. Aí eu boto pra esquerda. Funciona. Aí eu boto pra baixo. Aí substitui a esquerda. Aí eu já... Ei. Aí eu boto pra direita, aí substitui em cima. Aí, aí você bota pra baixo, aí substitui a direita. Vai tomar no cu. Eu não vou quebrar porque só tenho esse, caralho. Ai, tô louco.
desconecta o controle coleta de novo. Tá funcionando. O controle está funcionando. Desconectei. Só tô testando porque Satanás é um cara muito aleatório. Satanás é um cara muito aleatório. Entendeu? Você quebrou o braço. Se tivesse sido obra de Satanás, você der três pulinhos e tomar um suco de maracujá, teu braço cola de novo. Eu fiz isso pra desquebrar o meu. É um cara muito aleatório. É um bagulho que você faz que funciona. Tipo, não faz sentido não você colocar e desconectar, sendo que o controle está pegando. Mas eu faço porque Satanás é diferente. Se tivesse sido obra dele, vai funcionar agora. Caralho nenhum. Aí já é um bagulho bem diferente. Aí já não sei qual demônio que estou. Que eu estou enfrentando aqui. Mas é um bagulho diferente pra caralho. É um nível superior. Eu já não consigo distinguir. Que negócio é esse? Puta que pariu. Puta que pariu, hein? Caralho. Puta que pariu. Puta que pariu. Puta, puta. Que pariu, hein? Consegui desligar o PC! Explica como eu consegui fazer isso. Tirando o USB. Claro, porque o computador funciona via USB. Que eu plugo no cu. Sentido nenhum, o cara ir pra frente sozinho.
Pra cima nem tá funcionando! Como vai pra frente sozinho? Como? Me explica! Se o botão pra frente não funciona, por que que vai pra frente? Caralho! Por que tu não vai dar o cu? Foda-se, foda-se. Não vou rolar mais. Não vou usar o botão de rolar. Foda-se. Vou zerar sem rolar nessa porra. Foda-se, vai tomar no cu. Não preciso rolar mesmo. Rolar coisa de viado. Vai se fuder. R2 aí pra frente. O R2 aí pra frente, claro. É um botão que geralmente a gente usa pra ir pra frente. Acontece. Geralmente R2 a gente realmente vai pra frente. Acontece toda hora. Aconteceu comigo ontem 3 vezes. Apertava R2 e ia pra frente. Um jogo normal. O que é que eu vou me preocupar? Eu tô tomando cu. Por mim, pode ir tomar no cu que eu não tô nem aí. Eu acho que eu vou me importar com isso. Por mim, foda-se. Tô nem aí. Pegou, pegou. Se não pegou, também não. Não faço questão. Eu quero que você vá se fuder. Vai tomar no seu cu. Tô nem aí. Tomara que pegue AIDS no cu. Pra que rolar? Não rolo mais, não tem problema não. Finge que o botão R2 nunca existiu. Rolar nunca existiu no God of War. Isso aqui é igual o 4, não rola. Sei lá se o 4 rola. Mas naquela. Pelo menos naquela engine eu acho que não se rola não. Porra, um esqueleto desse aguentar uma marretada dessa tá outro nível, jogo. Finge que a rolada não dá mais, não funciona mais. Salve aí, Gabriel, primeiro do caralho. Primeiro a dar o cu no YouTube também. Era pra ser uma live divertida, feliz. Sai do trabalho, esquecer dos problemas. Ah, não! Saio do trabalho? Caralho. Pior. Vai se fuder. Esqueceu a caixa. Que caixa?
caixa, diabo? Me explica! Explica pra mim que caixa é aquela caixa que eu coloco a dentadura da sua avó, aquela puta! É essa? Não, se for, eu não quero! Foda-se, não quero caixa. Enfia a caixa no cu. Jogar com esse analógico de merda é um cu, é um lixo fazer isso. Olha só esse cu, não dá, não tem como. Não tem condição. Vai morrer o baixinho do caralho. Se fudeu. Ó, se o áudio tiver ruim, foda-se. Me fala aí, Caveira, o áudio tá ruim. Não tá dando pra ouvir o jogo direito. Aí eu tento dar um jeito nessa porra. Mas se tiver bom, é só ficar quieto nesse caralho. Ah, por que tu não vai dar o cu? Sem enrolar, ficou horrível. Não dá pra desviar de caralho nenhum. Fudeu, fudeu! Não tem como jogar sem rolar, é impossível. Essa merda do caralho. Vou testar um emulador decente aqui nessa merda, porque não é possível que seja dois controles dando a mesma merda. Um é no esquerdo, o outro é no direito. Que merda é essa? Ah, foda-se. Agora funcionou! Agora sim você não vai funcionar. Aí eu entendo por que você não funciona. Botão, sério mesmo? Sério que você quer dar o cu agora? Agora. Não vai deixar pra mais tarde pra dar esse rabo cheio de pereba. Vou botar o rabo agora. Salve, Gabriel Fernandes, dou 5 doletas. 20 pontos pra tomar de feira. Tô nem com tempo pra comprar presente de amigo oculto do trabalho. Trabalho igual um desgraçado pra caralho. Arranjo as minas que só quer me fuder, até amigo me fudendo. Vai tomar no cu.
Uma ralação desgraçada do caralho. Pra nego ainda falar. Ah, é vagabundo por quê? Porque faz vídeo no YouTube. Vai tomar no cu. Pra falar comigo tem que dar meia hora de cu. Uma chupada no pau. Agora, tô escroto mesmo. Tem que dar uma chupada no pau, pelo menos. Senão nem ouço. Senão dou as costas agora. Agora eu tô assim. Se não der pelo menos uma chupada no pau, nem te ouço mais. Aquela agarrada nas bolas e sentada firme no bonecão. Nem ouço. Se não for pra fazer isso, nem fala comigo mais. Tô escroto mesmo, foda-se. Ah, que legal. Agora eu quebrei o analógico. Dois controles ruins. Vai tomar um cu, foda-se. É outro que eu vou arrancar. Caralho! Senhor Caveira Games, o senhor é uma má influência às crianças. Foda-se! Eu quero que as crianças queimem no fogo do inferno! Eu quero que essas malditas filhas da puta vão tudo tomar no cu! Pô! Faz bullying pra caralho no colégio, essas crianças melequentas do caralho de 10 anos, 8 anos. Ah, só zoa o amiguinho? Ah, o amiguinho tem uma mão deficiente ali, ó. Aí chama de quê? De bracinho de Rex. Ah, o amigo é orelhudo, vamos chamar de Bumbo? Dumbo? Vai tomar no cu! Tudo imbecil do caralho! E por nada, mano! Aí a mãe dá uns três tapão na porra do cu! Ai não, por que não? Porque não pode bater no bichinho! Tu tem que esfolar! Quebrar a perna de uma criança! Vai tomar no meu cu! Essas porra dessas crianças! Fez merda, joga da laje! Tem que jogar da laje. Pra cair de cabeça. Tem que fazer isso. Eliminar uma por uma nessa porra. Só macho alfa agora. Só de 15 anos pra cima. Ah, vão morrer tudo. Foda-se. A humanidade tinha que morrer há muito tempo. Não vai fazer falta nenhuma. A natureza vai agradecer pra caralho. Não é possível. Vai tomar no cu. Eu não tô falando pra você bater na criança. Tô falando pra você jogar ela da laje. É só isso. Fez merda? Jogue da laje. Nem argumenta. Só pega e joga da laje. Só isso. Não precisa ficar gastando voz. Pega e joga da laje. Pra tu ver se vai fazer mais alguma coisa. Pra ver se vai fazer de novo. Não vai. Quem já foi arremessado da laje nunca mais faz de novo. Pode ter certeza. Salve anticristo. Tenta jogar o outro. Esquenta não, mano. Tô esquentando não. Tô tranquilão. Tô de boa aqui, ó. Na serenidade pura. Claro que vou te jogar outro. Programa live meio dia. Oh, o pessoal esperando 12 horas pra live. Aí eu monto de jogo. Ninguém esquenta não, tranquilão! Show! Controle D.
ideia é a mesma coisa. Não é possível, tem alguma coisa errada. Alguma merda de interferência. Vai tomar no cu. Alguma porra bem filha da puta saindo do meu cu. Não é possível. Tô com medo agora de comprar outro controle, é a mesma coisa. Que caralho é isso? Nem lendo os comentários, porque será, né? Tô nem com problema aqui de configuração. Tá bem pronto. Um botão faz toda a diferença nessa porra. Troca o USB da placa mãe. Caralho, desgraçado! Porra, tem 20 USB! Estou fazendo todos! É só estar indo pra frente! Quem que tem a ver o USB? Me diga, desgraçado! Eu vou comer seu cu! Porra, burro! Claro que é USB. Com certeza é USB. Por que não? Deve ser só porque eu tenho 8 USBs. 7 funcionam normalmente, 1 está queimado. Não é isso que eu estou usando. Se fosse, eu não estaria mexendo no controle. 7 USB funcionam normalmente, tudo. Eu uso os 6 USB. O sétimo está conectado ao controle. Já mudei todos. Se fosse USB, nenhum funcionaria! Caralho, burro! Mais impressionante, o mais impressionante de tudo, não está funcionando pra cima, não tá, não pega, pra cima não pega, por que que está indo sozinho? Vai tomar no cu. E não é o controle que não está pegando pra cima, eu jogo qualquer um outro jogo. Quer dizer, qualquer um não. Eu jogo um jogo Resident Evil 3, que não é no emulador, e tá indo pra cima sozinho também. Sem nem mais o que fazer. Tô até com medo de comprar outro controle e acontecer a mesma merda. É porque você brincou com Jesus em outra live. É. Aí Jesus... Jesus poderia estar salvando 5 mil crianças da fome na África, mas o que, que ele fez? Ele deixou o meu controle parar de funcionar. Caralho, é Jesus! Porra! Vem aqui, hein? Trabalho show! Como é que uma live funciona normalmente o controle e a outra simplesmente não funciona? É isso que eu queria entender, essa merda. Porra, e eu nem desconectei esses dias o controle. Eu tava jogando WWE com o controle. Caralho.
Isso é uma má influência pro jovem de hoje. Na época, os jovens de hoje estão tudo em casa estudando, todos prósperos. Nenhum tá fazendo nenhuma merda, nenhum tá fumando nenhuma maconha, tá todo mundo tranquilo. Showzaço. Se mata. Deveria ser o contrário. Ele deveria matar todo mundo por causa de tamanha burrice. Não é configuração de nada, porque não, eu não fiz nada. Eu deixei o controle, joguei no sábado. Daí eu não joguei mais. Eu estava ruim, estava resfriado, estava com sinusite até no meu cu. Aí eu volto, ninguém mexeu em nada e o bagulho fica andando sozinho pra frente. Não faz sentido nenhum, nenhum. Se fizer sentido, eu até falaria, porra, Satanás, beleza, show, vou fazer uma coisa aqui. Mas não faz sentido. Não, sem caô nenhum. Vocês têm alguma solução pra esta merda? Porque não, sentido não é. Sentido não é. Sem caô, alguém tem uma solução pra esta merda? Reinicie o cabo do disconnect. Não, sério. Uma solução, assim, inteligente, que, de pessoas pensantes e não um idiota. No teclado não dá, porque quando vim uma sequência para fazer com analógico, é impossível fazer no teclado, não tem como. Então com teclado não dá para jogar agora fora. Reinicie o PC. Não, porra! Vai tomar no cu. Tô falando de pessoas inteligentes, porra! Se eu fiz uma merda e desliguei o PC aqui em live, como é que tu quer que eu reinicie de novo? Burro do caralho? Quer ser burro? Sai! Vai pra lá! Tanto canal pra ser burro, quer ser aqui! Deu problema no analógico, isso me... Não é no analógico! Bota sua mãe aqui! Pra você ver o problema que eu vou dar no cu dela! Vou botar AIDS, HPV, sífilis e gonorreia no cu daquela puta! Porra, toda hora! Dois controles, como que os dois têm o mesmo problema? Burro! Caralho, mané! Me dá no nervo um burro do caralho desse? Se o meu pegou, foda-se. Tenta atualizar o drive do controle. Foda-se. É o emulador, caralho. Foda-se. Quando eu tô falando foda-se, é porque eu já fiz isso tudo e não quero saber mais. Não vou xingar mais, gastar voz pra quê? Cabelo, isso é culpa da... Foda-se. Tenta instalar o drive. Foda-se. Troca o plug do... Foda-se. Reinicie o modem. Resolve. Windows Pirata só pode. É. Em todas as coisas que poderiam acontecer com o Windows Pirata,
o seu controle vá pra frente sozinho. É isso que acontece. Reinicia o PC, foda-se. Compra outro controle, foda-se. Compra outro controle. Eu preciso de uma solução pra agora, né? Eu acho, assim, eu não tenho muita certeza. Caveira, isso é culpa do download. Caralho, rapaz, olha só. Eu já ouvi o seu comentário. Eu falei, foda-se pro seu comentário 3 vezes. Foda-se, eu não quero saber. Cala a sua boca. Isso não funciona. Não é esse o problema. Tá me ouvindo? Obrigado. Agora vai tomar no cu pra lá. Não, é o analógico, sim. Não. É o analógico. Não é o analógico. Não é o analógico. Este controle não é pirata. Não é pirata. Eu comprei numa loja com 2 anos de garantia. Esta merda vai fazer 4. Eu comprei nas Americanas. É da Multilaser. Não é pirata. Não é. Não é. Para. Para com isso. Não é. Não é. Tenta reconfigurar os botões do controle. Essa pergunta é tão burra que eu vou responder. Eu estou tentando configurar o... Por que que você acha que a live está parada? Tá assim, não tá se mexendo. É porque... E por que você acha que você está ouvindo esse barulho aqui, ó? Toda hora. Uns 20 minutos atrás. Não é porque eu tenho toque de ficar apertando isso aqui 43 vezes. É porque é o seguinte, eu vou explicar de novo. Eu espero que não precise explicar mais. Existe algum mistério da natureza que ainda não foi desvendado, tá bom? Olha só, eu vou te ensinar agora o que está acontecendo. Este botão está funcionando, este botão está funcionando, este botão também está funcionando, este botão também está funcionando. Todos os botões que aqui habitam neste joystick estão funcionando, só que é o seguinte que está acontecendo. Quando eu vou configurar para cima, ele vai para cima normalmente, aí conecta para cima, tá bom? Só que quando eu vou botar para a esquerda, ele também, olha só que incrível, ele também vai para a esquerda. Só que quando eu coloco para baixo, ele substitui o que está em cima. E aí me fode. E eu boto para a direita, ele substitui o que foi para a esquerda. Yeah. Por isso que eu estou tão puto nesta porra. Ouviu? Porra! Burro! É difícil entender. É difícil pra caralho entender esta merda. Simplesmente não funciona. Quando funciona, substitui. Pesquisada do que pode acontecer essa porra. Pode ser, na verdade. Salve Israel, Moody. Tamo junto. Não é um emulador. Tá bom. Normalmente falando. Tá acontecendo isso também com o Reddit Vultures. Mas é. O cara quer aqui um controle duro. Não é o controle, caralho. O cara quer que o controle dure 5 anos. Mas um controle bem conservado, igual o meu, dura 5 anos, vai tomar no cu. Eu não deixo cair toda hora igual você e sua mãe, aquela puta que tá aqui no meu quarto. Porra. Quantas vezes eu vou ter que falar que não é o controle, caralho? Vai tomar no cu.
Faz outro jogo, caveira. Não. É o controle, tá bom. Eu sei que é, só tava zoando aqui com você. O problema é o HD e o controle. É. O HD tá queimado. O controle. Eu não tô com controle não. Quem disse que eu tô jogando com o controle? Eu tô jogando com o teclado. Tô mostrando pra vocês aqui o teclado. Só que parece com o controle, não é. Esse controle é original, pode ser defeito no controle. Exatamente. É defeito no controle. Nos dois, na verdade. Dois controles diferentes com o mesmo formato. Pode ser meu. Na verdade é, não é que pode ser, aqui é. Eu tava só zoando, eu só fazendo isso. Na verdade é, era tudo problema dos dois controles. Tá? E eu estava só zoando aqui. Agora, se você me dá licença, eu vou ver o que pode ser de verdade. Foi igual o Senhor Salvador Jesus Cristo, agora aguenta o peso da sua mão sobre o seu cuzão. Uma coisa que eu quero falar pra você. Jesus, se ele fosse me castigar, ele me dava um AVC. Se Jesus fosse me castigar, ele não ia fazer alguma coisa com meu controle. Pô, para de ser burro. Por acaso eu ofendi a sua religião? Só pensa, só pensa. Eu ofendi a sua religião? Eu ofendi a sua religião? Os dois bonecos, escrito Jesus e escrito Satã. Aí estou ofendendo a religião. Tanto crente aí, crendo pra caralho ter uma vida de merda do caralho, aí Jesus podendo fazer alguma coisa, não. Ele é orgulhoso, ele quer fuder quem tá falando mal dele, vai tomar no cu. Vocês mesmo que fodem a imagem de Jesus, é vocês mesmo que fodem, não precisa nenhum ateu fazer isso, é vocês mesmo que fala, ah, maluco ali ó, morreu, por quê? Porque ele falou mal do Senhor, vai tomar no cu, porra. Lê a Bíblia nessa porra. Eu que não acredito, leio mais que vocês. Porque é verdade. Se você lê, você descrê. É certo. Lê pra tu ver. E depois continua crendo. Pra você ver. Eu faço esse desafio pra você. Você vai ver o cara falando com o jumento respondendo. Você vai ver Jesus falando. Ah! Existe o livre-arbítrio, você pode fazer o que você quiser, mas se você não me seguir, você vai queimar no inferno. Claro, ótimo livre-arbítrio. Você vê escrito, nada, nenhuma fruta cai da porra de uma árvore se não for da vontade do Senhor. Aí o cara vai lá e tem câncer. É planos de Jesus, claro. Jesus planejou dar um câncer pro cara. Tava sem nada pra fazer lá no mato. De boa. Aí falam, porra, já dei tsunami, já dei furacão, por que não um câncer nesse rapaz? O cara tá de boa. Por que não dar uma doença rara pra um cara que vai revolucionar a ciência? Stephen Hawking. O cara todo fudido assim numa cadeira, não consegue nem piscar o olho. Fez mais do que você, que consegue fazer tudo. Você é um merda. Mas você é um merda do caralho. Porra. Tanta pessoa estuprando nesse exato momento, sendo estuprada por 15 malucos. E não acontece nada. Porra.
tem um pouco de bom senso nessa porra. Não sei nem o que pesquisar. Pois é, meu controle está indo pra cima sozinho. Guarde. Ó, defeito no controle Xbox One. Meu controle não é Xbox One. Mas vamos ver. Tá, mas isso aqui é no Xbox One. Tá certo. Ó, você tá com o controle mexendo sozinho. E aí, galera? Vou fazer um vídeo aqui. Ele fica dando aquele extreme link sem puxando pra esquerda direto assim de papel. Esse de preço duas vezes. Aí pra fazer, tu abre o controle. Abri o controle. Só estão botando defeitos físicos, tipo o analógico está com problema, que não é o caso. Acabei de ver se tem atualização aqui pro drive do controle, não tem. Mas correto era o defeito no drive do controle. Infelizmente não é. Vai ter que ter alguma coisa a mais que isso, não é possível. Vou configurar aqui rapidinho, tá? Atualização. Eu tenho um pouquinho de certeza que não vai funcionar, mas como eu tenho dúvida. Debolado. Desculpa aí, cara, vi sua invasão agora. Muito obrigado pela invasão, mano, mas eu nem comecei a jogar ainda. Tô há uma hora já aqui tentando configurar o controle. Acontecendo algum defeito. Algum. Como é que é? Não sei. Tá indo pra cima sozinho. Aí você tenta configurar, substitui o botão. E é original. Mesmo se fosse fácil, porra. Mesmo se fosse falso. Ah, vou instalar o drive, tem que reiniciar o computador. Mesmo se fosse falso, cara, olha só. Se funciona, se já funcionou, não tem problema ser o falso. Eu testei dois controles, pelo amor de Deus, dois controles tá com o mesmo defeito. Porra, aí você é burro. Muito obrigado aí pela invasão. Olha só, eu vou reiniciar o computador. Tem que reiniciar essa atualização aqui. Pode ser alguma coisa a ver com o teclado. Tenta mudar pro.
Eu não entendi. Sabe por quê? Não vou nem responder. Vou nem responder. Como é que tem plugin, teclado no analógico, no emulador? Nem tem dados do teclado no emulador. Ela tá dando estranho verde. É, isso aí é por causa do emulador. Isso é. Rapidinho, eu vou. Provavelmente não vai funcionar, mas eu vou reiniciar. 5 minutinhos eu volto. Talvez um pouco mais, porque a live tem que entrar problema. Bom, não funcionou, só pra vocês saberem. Puta que pariu. Caralho. Eu mereço. Eu mereço pelo cara do meu corpo. Agora ainda, caralho. Parceiro, desisto. Sinceramente. Vai tomar no cu. Desisto dessa merda, foda-se. Não vai ter live hoje. Amanhã eu volto com essa merda. Essa porra. Vou tudo tomar no cu, caralho. Quer pegar, pega. Se não quiser pegar, foda-se. Tô nem aí mais. Nem a internet quer funcionar direito. A cada frame tem um drop. Então foda-se. Tô nem aí. Vai tomar no cu. Vai pra puta que pariu essa porra. Foda-se. Tô nem aí. Vai pro caralho. Quer pegar? Dane-se. Mas impressionante. Como é que eu estava jogando ontem? Dino Crisis. Ninguém sabe. Foda-se. Foda-se também. Tô nem aí. Vai tomar no cu. Ninguém sabe. Ontem tava jogando tranquilamente. Também não quero saber nessa. Nem pra eu testar
ficar testando, porque simplesmente... Simplesmente a internet não quer mais dar vazio. Só isso. Só esta porra. Só isso. Agora eu fico preocupado. Porra, você atualiza um drive, a internet, porra, cai pela metade. Vê se não é de ficar com o cu na mão. Agora, sei lá. Tanto que esta merda, esta porra, vai influenciar no meu drive. Aí fudeu. Essa porra desse drive tá influenciando na minha internet. Aí foi pro caralho mesmo. Agora fudiu. Antes tava na moral. Tinha nem fudido antes. Verdade, vai tomar no cu. Foi, eu vou desinstalar essa merda. Eu desinstalo agora mesmo. Porra, instalo o bagulho e de repente a internet não funciona mais. Quer dizer, funciona mais com esse lixo aí. Que pra mim não é funcionar esta um cocô biludo igual esse. Isso pra mim nem é funcionar. Pra mim isso é cagar no pau. Vou desinstalar essa merda, peraí. Vai dizer que eu tenho que reiniciar de novo. Toma. Desculpa entrar mais. Ficar estressado. Cara, mesmo que fosse... Para de usar esse argumento, cara. Volta de Jesus, por favor. Faz mais sentido. Porra. Ah, porque o controle é original. É pirata. Claro, pirata não funciona, né? Eles vendem por quê? Que vende. Ah, tendo me fuder mesmo. Você tá querendo me fuder? Foda-se. Fode aí. Já tô fudido mesmo. O controle já tá me fudendo, pô. Uma foda no cu. Ah, tranquilo. É igual, porra, você tá com a suruba, 5 negão comendo teu cu. Aí entra um sexto. Tu vai sair. Por que não atualiza o emulador? Simplesmente não é o emulador. A única coisa mais... Porra, é o cara. Primeiro, não é. E segundo, caralho, eu tô com o controle há 2 anos, 3 anos, sei lá quanto faz. De uma hora pra outra acontece isso, aí é porque o controle é pirata. Porra, então o controle... Porra, ah, vai tomar no cu, cara. Eu não vou nem te dar resposta. E nem a questão que o controle não está funcionando. Não é o controle, é o sistema. Ah, ele quer que o controle dure... Claro! Porra, se o controle tá funcionando 5 anos, pra que eu vou trocar, burro do caralho? Ah, mas uma hora acontece isso. Não é, senão não acontecer com os dois ao mesmo tempo, caralho. Porra. O cara é burro, mano. Puta que pariu, já vi burro, mas você tá... Merda, este cu. Tem que tentar resolver. Sensor é algo no sistema, agora o que é não faz sentido nenhum. Tem um mês já que eu não instalo caralho nenhum. Não está ali. Pelo menos isso. Bom, tirar o USB e colocar em outro não funciona, porque eu já fiz isso. Reiniciar. Então, nem vem com esses argumentos. Já. Vou descobrir. Não hoje nem amanhã. Mas eu vou descobrir. Mas primeiro eu tenho que descobrir qual é o nome do programa que eu uso pra tocar. Agora eu esqueci. E esta merda não tá aqui.
Ela parece que se esconde de mim. Que eu esqueço o nome do programa. É impressionante como eu não consigo achar. Impressionante. É sério, ele não fica no sistema. Assim, aparente. Só se você digitar o nome dele, ele... achar manualmente, tu nunca vai achar. Mas tá dizendo que não tá no meu sistema mais? Que cu é esse? Tô falando? Tô dizendo? Como não tá no meu sistema mais? Eu não desinstalei isso, nem fudendo. Por que eu desinstalaria isso? É, saiu do meu sistema. Legal, hein? Agora eu tento fazer o backup do sistema para uma semana atrás, por exemplo. Pra quê, cara? Eu acabei de falar, não instalei nada, não aconteceu nada uma semana atrás. Se eu tivesse mexido no sistema, aí eu faria isso, mas eu não fiz nada, não tô tendo tempo nem de cagar. Quanto mais no PC. Pessoal, abro a live e faço a live, só isso. A última vez que eu mexi no PC foi antes dos mais de 3 meses. Pra tu ter uma noção. Ah, é por isso, é porque tu não... Ah, vai tomar no cu. Tudo é... Ah, eu sei. Ah, vai tomar no cu. Esse problema está nas configurações dos botões, imagina. Imagina mais ainda com a internet dessas que não ajuda muito a situação. Porra, eu não sei se é coincidência, mas depois que eu... Porra, não quero nem pensar. Aconteceu alguma coisa na internet. Assim que eu reiniciei, tá no vermelho. Aí de vez, aí é foda. Ah, vai tomar no cu. Você não tá entendendo. Eu tô tentando desinstalar o Drive Booster. Aí fala que este programa não tá no meu PC. Aí eu tento instalar e fala que tá no meu PC. Caralho, Windows! Na moral, por nós. Decide essa porra. Eu tô instalado ou não tá? Eu não tô. Alice. Porra, mais indeciso que mulher? Não sabe o que quer? O Windows achei. Que pariu. Não tem um... Todos os frames dessa live tem um drop. De 100 frames, 90 é drop. Eu tô falando sério. Aqui só tá vermelho, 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 vermelho. Não sei nem se meu áudio tá saindo sem picotar. Não faço nem a mínima ideia. Faz isso não, na moral, por você. Pelas mulheres, aliás. Eu sei que você é uma puta do caralho, mas pelas mulheres. Pensa nas outras mulheres. Porra. Vou falar que mutilês é marca ruim, você tá de sacanagem. Eu poderia estar com marca Xing, não faz sentido isso acontecer. Ou você funciona ou você simplesmente não funciona. O que está acontecendo é uma piroca saindo pra mim, entrando de novo, indo e indo e vindo, indo e vindo, indo e vindo. Porra. O programa quer baixar. Uma instalação de 2014. Falando que é a mais atual que tem. Porra! Viu que dá a zoar de Jesus? Claro. Deu um probleminha no meu controle. Poderia fazer várias coisas. Eu poderia curar a AIDS de alguém. É.
dar um câncer pra alguém que tá estuprando ou já estuprou 30 mulheres. Mas quando você decide fazer um vídeo WWE, colocando o nome de personagem de Jesus, outro de Satanás, e colocando eles no ringue, sem controlar quem vai ganhar, aí Jesus fica puto. Exato. Deve ter sido isso. Pô, se foi isso, então não vou nem mexer. Porque Jesus é um cara vingativo, ele não perdoa. Ele é orgulhoso pra puxar pra lá. Meu cara de PC. Fazer o quê? Se for, nem tento mais. Jesus é vingativo. Jesus é rancoroso. Jesus, pra provar que tava certo, sabe que ele tá com um dilúvio. E outra. Ele fez uma árvore. Ele fez uma árvore. Só que essa árvore não tava dando fruto. Eu esqueci qual é o nome do fruto que não tava dando. Aí ele foi lá e amaldiçoou. Tipo, ele apodreceu a árvore. Sendo que essa árvore, o fruto que essa árvore tava dando, não era a época de dar fruto. Entendeu? Então o cara é burro. Isso aí é outro nível. O cara passa. Tem nível pra tudo, mas sabe desse jeito assim não dá não. Tá na Bíblia, pode ler que tu vai ver. Quando vocês vão aprender sobre livre-arbítrio? Quando você vai aprender que se alguém blasfemar contra qualquer entidade, nada vai acontecer na hora, nem daqui a 20 mil anos. Se você acredita, pelo menos é quando eu morrer eu vou queimar no fogo do inferno. Só isso. Deus não vai fazer mais nada. Nem Deus, nem Satanás, nem Buda, nem nada. Nenhum deles vai fazer absolutamente nada. Nada. Nada vai acontecer. Gente, quer saber se vai acontecer alguma coisa? Você desafia duas coisas. Primeiro, você fala o seguinte: fala que Jesus é viado. E se alguma coisa for acontecer com você, que ele venha resolver agora. Nada vai acontecer. Agora, se você for desafiar a ciência, se joga de um prédio de 20 andares. Vai acontecer, na hora. Você vai. A força do caralho puxa pra baixo. Caralho. Puta que pariu. Qual o nome? Gravidade. A força da gravidade vai te jogar pra baixo. Você vai explodir no chão. Igual um bolo de carne. É isso que vai acontecer. Isso você vai saber a diferença. Tem uma coisa que existe e uma coisa que supostamente existe. Você tem provas concretas da ciência nas suas mãos. Não acredita? Pra tu ver. Eu não preciso nem te provar. É só você se jogar. Você sair vivo, você voar. Aí eu acredito em Deus. Tudo que você quiser. Chupa o teu pau e os caralho. É se você sobreviver. Porra. É que eu vou blasfemar num negócio que eu não acredito. Porra, para de ser burro. Ah, mas porque você está desrespeitando? Ah, vai tomar no cu. Desrespeitar. Porra. Lá no trabalho do patrão dele, fode com eles. Toda hora fica jogando na cara. Toda hora fica pisando. Toda hora fica humilhando seus pais. Você não faz. Quando alguém faz alguma coisa com Deus, aí você. Ah, vamos defender Deus, porque eu vou ganhar esse céu. Vou ganhar. Passe VIP pra ir pra lá. Vai tomar no cu. Se o inferno existir, você vai queimar no mesmo caldeirão que eu. Porque você não segue porra nenhuma da Bíblia. Porra nenhuma. Religiãozinha que você segue, você não tem que julgar ela. Falar, ah, filha da puta, vai pro inferno, eu te odeio. Você tem que ver o que a pessoa faz pra humanidade, seu merda. Tem que ver o que a pessoa faz pra humanidade.
Porque você se acha o queridinho de Deus. Aí passa um mendigo na sua frente pedindo dinheiro, você fala, farra porra nenhuma. Você julga pra caralho. As pessoas passando na rua, você fala, ah, tá fazendo merda. Olha só. Cadê que tu vai pregar lá na frente? Vai lá pro centro da cidade pregar, igual os caras faziam. É, porque tá na Bíblia que isso tem que tu não faz, né? Diabo do caralho. Só vê as partes boas. Tomar no teu cu. Você é hipócrita do caralho. Pra falar de mim tem que ser no mínimo pastor. Que aí eu sei que ele faz os bagulho na moral, ou tenta pelo menos. Agora um merda pro inferno, vai tomar no seu cu. Vai arder. E tu vai arder bem mais do que eu. Porque Satanás, quando eu chegar lá, o cara só fez merda, caralho. Fez várias blasfêmias contra Jesus, porra. Vou deixar ele num canto mais maneiro. Porque o inimigo do meu inimigo é um pouco meu amigo. Fez um monte de merda, ainda segue Jesus, tu tá fudido. Tá fudido! É igual, porra, na época do nazismo. Vamos dizer que você apoiava a Rússia, mas você matava americano pra caralho. Matava polonês pra caralho. Se eles te pegassem, botassem na prisão, aí vi teus crimes. Olha lá, apoiava a Rússia, mas caralho, calma aí. E matou 1000 americanos e 1000 polonês. Beleza, só vai levar umas costas.